Information System Management. I am from Lyon University. I'm in the Business School of Lyon University. And I'm working on many fields as decision making, crowdsourcing, and I'm working on social networks and analyzing data, analyzing influence spread on social networks. And I'm working on this field, on these streams of research with my excellent colleague, Romain Boulet. Ok, então posso apresentar, né? Já vou fazer na sequência. Certo, meu nome é Jean Fabrice, eu sou professor titular da Universidade de Lyon, full-time, tempo integral, e as minhas linhas de trabalho são dentro de administração científica, informação, tomada de decisões e social network, né? Dentro dessas linhas de pesquisa, ele faz um trabalho dentro da Universidade de Lyon e apresenta o colega dele, Otaviano Canuto, também vai apresentá-lo. Should you continue? Oh, it's okay for my presentation. Thank you very much. You're welcome. I will present Professor Otaviano Canuto. Professor Otaviano Canuto was a great economist from Brazil that made a career in the IMF and at the World Development Bank, and was a former director. And we have the pleasure to present Professor Otaviano Canuto, that now was professor at George Washington University, and that will present one discussion about the pandemic crisis and its impacts on the economy. Ok, então eu tenho grande prazer em apresentar o professor Otaviano Canuto, um grande economista brasileiro, conhecido internacionalmente, respeitado internacionalmente, que já trabalhou no FMI como antigo diretor e atualmente cumpre seu trabalho na Universidade de George Washington como professor. Hoje ele vai apresentar um trabalho para esse público da crise da pandêmica e seus impactos na economia. So shall I step in? It's a pleasure to be here, and thank you for this invitation. So let me take the chance to talk a bit about how I see the economic development challenges in a post-pandemic era. The pandemic will leave scars, and we have to be aware of those so as to think of the policies necessary to deal with them. Ok, então eu gostaria de, é um prazer estar com vocês, eu gostaria de agradecer essa oportunidade, e hoje falamos sobre a economia, o desafio, né, do desenvolvimento econômico no mundo pós-pandêmico, que a pandemia deixará grandes impactos, grandes cicatrizes, e gostaria de ver qual é esse cenário relativo a esses impactos. There remains tremendous uncertainty and prospects vary greatly across countries. The recovery is bound to happen at different paces. And the divergence of per capita incomes in the world is rising as an aftermath of the pandemic. The pandemic will leave scars in labor markets and income distribution. And so, as I said, policies to heal and recover will be fundamental. Ok. Eu gostaria de
focar que vai existir, já existe uma tremenda insegurança e incerteza com relação aos prospectos do que vai acontecer nos países pelo mundo, né? A recuperação econômica vai acontecer necessariamente em diferentes tempos, em diferentes momentos, estão sujeitas a diferentes tempos em cada país, né? O que dá para antecipar é que vai existir uma divergência per capita de rendas e, como consequência, a pandemia vai deixar cicatrizes profundas, principalmente nos mercados de trabalho e na distribuição de renda. As políticas para reparar recuperar a pandemia serão fundamentais, e principalmente dentro de alguns prospectos que nós vamos ver agora. Perfeito. Look, this chart shows the projections of the IMF. The dotted lines are the prospects of the evolution of the GDP of these three groups of countries as of January of 2020, that is to say, before the pandemic. And then it compares in full lines with the projections as of January of this year, 2021, of the IMF. And as you can see, look, this is for China. China is the first case in, first case out, almost a V. But even China will not be able to escape completely unscathed from the crisis, because see, the projection for the GDP of China is a bit lower, as the performance of the rest of the world will weigh down on China's evolution. Então, eu gostaria de apresentar esse gráfico que compara as previsões, né, de 2020 com as previsões agora para esse ano de 2021. Existem aqui as linhas tracejadas, né, que querem dizer que são das previsões de 2020, uhum. Né? De janeiro de 2020, exatamente. E nenhum país vai sair incólume, né, ileso dessa pandemia. Nenhuma economia vai sair ilesa. Se você for analisar, por exemplo, a linha da China, né, que está esse tracejado vermelho, ela foi o primeiro país a entrar na pandemia e na crise econômica da pandemia, e o primeiro país a sair. Né? E isso indica uma queda no PIB dela, que vai ter futuras consequências também. Deixa eu ver aqui. As outras linhas são previsões do PIB comparativas, né, como eu disse, de janeiro do ano passado para janeiro desse ano. Só um instantinho, por favor. As economias, tanto as economias mais avançadas como as economias em desenvolvimento, vão sofrer impactos com a crise. Os gráficos indicam que há uma retomada, haverá existe uma recuperação, não é? Mas que ela ainda é mais baixa, né, do que os níveis de 2019. Right. It's okay. Of course, these are average, so they hide a huge diversity. For instance, among the emerging markets and developing economies, some parts of Asia dealt well with the pandemic, and they are, let's say, having a performance much better than, for instance, Latin America and the Caribbean, which has been, we will have some figures on those. The performance has been horrendous. Okay. Então, mesmo os continentes como a Ásia, que
teve uma boa resposta, né? Já teve algum um bom desenvolvimento com relação a essa crise, ainda está à frente do que houve na América Latina, que tem um rendimento, né, um desenvolvimento mais baixo. Se você analisar alguns países da Ásia, ainda assim, as economias em desenvolvimento estão atrás da média do mundo como um todo, dos países desenvolvidos. As perdas são substanciais e o desenvolvimento da América Latina tem sido horrível, tem sido catastrófico nesse sentido. And look, this chart shows that given the partial nature of the rebound since last year, and we're not even taking into account here what's happening to India, okay? But still, according to this outlook, over 150 economies are expected to have this year per capita incomes below their 2019 levels. And even later, the number declines only modestly to around 110 economies in 2022. So the projected cumulative output loss over 2020 to 2025, relative to the pre-pandemic projected levels, remains substantial, something around $22 trillion. Okay. Então, esses gráficos, eles demonstram, né, a queda, né, per capita do PIB relativo a 2019. As economias têm uma expectativa desse crescimento em 2021, que vai ser ainda abaixo do ano do que aconteceu em 2019, porque a recuperação ainda é parcial. Né? Então, 150 número de países que ainda vai ficar abaixo do esperado são de 2019, por volta de 150 países, o que cai modestamente para 110 países com a economia em 2022. Né? Esse dano ainda é substancial para economias por causa das perdas cumulativas, das projeções das perdas cumulativas, dentro do período de 2020 a 2025. Ao nível dos níveis projetados da pré-pandemia, ainda fica uma perda substancial de 22 trilhões de dólares. Ainda há uma grande divergência, né, nos países ilustrados, e que não foi incluída a Índia também. Right. See, this chart shows, compares the GDP losses relative to the pre-COVID trajectory by region. The prospects for the US have improved given the size of the fiscal package approved by President Biden. And now the US is expected to reach the pre-COVID GDP by the third quarter of this year. But overall, the losses of GDP relative to the pre-COVID trajectory are widespread, with the difference that you are seeing in this chart. Ok, dentro a gente pode ver nesse gráfico as perdas de PIB relativas a regiões, as perdas da pré-COVID relativas por regiões, né, comparadas entre si. Nos Estados Unidos, houve uma melhora, uma melhora nos prospectos, graças à melhoria dada aos incentivos fiscais. Desculpa. O pacote fiscal do Biden. O pacote fiscal, isso, que o Biden lançou,
né? Então, dentro do terceiro quarto desse ano, é previsto que ele volte aos níveis pré-pandêmicos, é isso? Mas, ainda, graças ao resultado que se espalhou desse pacote fiscal que o Biden lançou. Right. So let me say a bit about the key factors shaping the crisis and the recovery. That is to say, why they have varied so much. First and foremost, controlling the virus. The first factor is the centrality of controlling the virus itself to limit the economic damage. There are multiple channels of COVID impact on the economies, and that's why you have the chart such as that, in which the decline of GDP is not necessarily correlated only to the number of deaths. Uhum. Ok, então dentro dessa nova perspectiva, a gente tem que focar numa variável, existem muitas variáveis, no entanto, a variável principal, talvez, né, que pode determinar os goals, né, os objetivos da crise, seria, em primeiro lugar, o controle do vírus, como uma dos fatores-chave para esse controle, né? Aqui temos os números relativos a vários países e regiões do mundo. No entanto, sem o controle do vírus, né, e outros fatores que vão ser discutidos, não pode haver o desenvolvimento. Mesmo porque o número de mortes não é o único fator que pode relacionar o desenvolvimento pós-pandêmico a esses países. Right. Still on the difficulties to control the virus. Look at this. This chart shows the high proportion of populations living in slums in developing countries, in many countries. And as you can see, it is the population living in slums is significant in many developing countries. And obviously, flattening the pandemic curve is more difficult if you have people living in slums. And so the lockdowns are not easy to implement. Então, aqui esses países, esses números, eles descrevem exatamente o que acontece em países com grandes populações vivendo em favelas, cortiços, né? Aglomerações de habitacional. E fica muito difícil, se não impossível, controlar o desenvolvimento do vírus ou impedir o desenvolvimento do vírus em países com grande número de população vivendo nesse tipo de habitação, de favelas ou coisas parecidas, né, com a favela. O desenvolvimento do vírus fica muito mais agressivo, né? E deixa eu só ver o que mais que o senhor disse sobre isso. E esses são os países que têm mais desenvolvimento, o maior número de habitação em favelas. O senhor disse mais alguma coisa com relação a isso? Good. Okay. Now, flattening the pandemic curve was successful in countries that could use technology plus testing and monitoring. You have there not only the usual countries in using those technologies, Taiwan, China, South Korea, Singapore, but also Vietnam. Vietnam was able. So ideally, beyond lockdowns and horizontal sanitation measures, ideally you must have the widespread use of technology by the population. Everyone has to have a cell phone, and then you do testing, and then you monitor and track
the possible focus of contamination, isolate them, and that helps control the virus. Certo. É impossível achatar a curva do número de da pandêmica se você não tiver uma boa tecnologia desenvolvida no país. Por quê? Esse achatamento, como virou, né, o jargão, ele é feito baseado na busca pela pandemia. Né? Houve países que fizeram isso com grande... implementando essas políticas seletivas, né, de testar sem parar e associar isso ao controle de confinamento e isolamento inteligente baseado nessa tecnologia. Os países, por exemplo, como Singapura, Coreia, e o Vietnã, que também fez isso com grande... Taiwan, na China, e o Vietnã, que fizeram isso com eficiência, né? Então, os países geralmente estão dependendo somente do lockdown e as condições, né, do implementamento dos lockdowns, e essas condições são muito difíceis, né, porque as taxas continuam altas, mas com a tecnologia é possível redirecionar essas políticas e de uma maneira mais eficaz, como esses países citados conseguiram com sucesso reverter o quadro dos números. So we have a race between the virus and vaccination. That's what's defining the evolution of the pandemic in each country and the prospects of recovery. But now let me also point out the second factor shaping the recovery, which is the macroeconomic policy. The fiscal measures to address the pandemic. Ok, então o segundo fator que eu vou mencionar aqui para combater, né, essa luta contra o vírus da pandemia vai ser focado nas políticas macroeconômicas, são os fatores macroeconômicos ao redor do mundo. Nós vamos focar agora nessas medidas para abordar essa luta, essa briga contra a pandemia, contra os números. Right. The size of fiscal relief packages largely reflected available fiscal space and varied across countries. 19% of GDP in advanced economies. That was the size of the fiscal packages in advanced economies. Differed from other regions, as you can see in the chart. Different capacities to flatten the recession curve. Ok, então aqui a gente tem que os países desenvolvidos têm, em média, conseguido... essas medidas graças aos pacotes fiscais, né? E o gráfico, ele deixa claro que 19% do PIB desses países foi de economia desenvolvida, né? Desenvolveu graças ao pacote fiscal, né? Enquanto que em outros países a capacidade de achatar essa curva foi muito diferente. Embora tenham ajudado também, né? Nós vamos ver agora os outros países que achataram menos a curva, é isso? Isso, não. Agora o terceiro fator. Ok. Yes, the third factor defining the speed of recovery and so on is the evolution of trade. As you can see, the after dipping down during the pandemic, the trade has started to recover as the economies opened up.
Certo, agora então, nesse terceiro fator de evolução, é a evolução do comércio, que cresceu, essa curva tem crescido de acordo com a abertura dos países da pós-pandemia, né? Também existe uma diferença de performance dos países, mas essa curva deixa claro de como o mercado tem voltado a funcionar pós-pandemia. Particularly in the case of Asia, which has benefited from the demand for industrial goods, for the demand for medical equipment and so on, as the fiscal package in advanced economies relieved the demand, the aggregate demand, particularly for manufactured goods. Uhum. Os pacotes fiscais, né, de incentivos fiscais, eles geraram uma grande demanda para produtos industriais, para produtos manufaturados, como, por exemplo, os EPIs, né, os equipamentos de proteção individual e medicação, medicamentos, né? Então, isso fez com que os mercados da Ásia emergissem e se beneficiassem se recuperassem, se beneficiassem dessa recuperação do comércio, em geral, do volume de comércio. Right. And let's see, from the standpoint of developing countries, the pandemic has been what I called in my writings a perfect storm, because besides the difficulties to deal with the virus in their territory as we approached, also the developing economies were all affected to different degrees by shocks even before the virus got in their place. Então, o que eu chamo nas nações desenvolvidas, nos países desenvolvidos, e esse... Nos países em desenvolvimento. Nos países em desenvolvimento, eu costumo chamar esse fenômeno que houve de uma tempestade perfeita, porque, na verdade, eles acabou gerando... uma recuperação, um desenvolvimento, mesmo antes que a pandemia se instalasse, esses países já estavam sofrendo alguns tipos de choque, né? Alguns tipos de baque, de dificuldades, né? Nesses países em desenvolvimento, além das dificuldades que apareceram depois, né? E algo mais? Não, perfeito. So the economies that rely on tourism were particularly hard hit as international travel came to a halt. I'm using here in this chart the Caribbean as a template, but you will find similar impacts in countries like Thailand, Kenya, as well as in European countries. But tourism-dependent countries such as the Bahamas, Barbados, and Belize had a growth in 2020, even lower than their death rates, as a reflection of the fact that they are reliant on tourism or have a larger share of high contact sectors. That's the case as well in the Pacific Islands and the Caribbean. Então, aqui eu vou analisar nesse slide, vou analisar qual é o colapso, né, do turismo, por exemplo, no Caribe. Esse é um exemplo que eu usei, mas vocês podem achar os mesmos, a mesma curva ou o mesmo impacto em outros países que também dependem, que são sempre muito dependentes do turismo como fonte de renda, né? Outros países como o Quênia, a Tailândia, se eu citou outros nomes, que são bastante dependentes do turismo. O que houve nesse país é que, naturalmente, com a perda, quando as viagens tiveram que ser paradas, o turismo caiu drasticamente. E as políticas... só um minutinho. O choque financeiro desses países, que dependiam disso, basicamente...
foram desenvolvidos, foram, desculpa, só um instante. Outros, o mesmo impacto pode ter sido sentido também em outros países europeus, também dependem bastante desse mercado. Né? Right. O crescimento no ano passado foi menor do que as taxas de... do que as taxas de death rate, né? Do que as taxas de do número de mortes pode indicar. Perfeito, perfeito. A second channel of impact on developing countries. Well, this is just to show how widespread the problem with tourism was. I'm having here some figures of France, Greece, and so on, just to illustrate how widespread was the problem with tourism. But the second channel is the one on remittance by migrants. Okay, então o slide anterior era só para ilustrar o impacto da falta da queda do turismo nesses países citados, é mesmo para ficar ilustrado, né, em termos de gráficos. Mas o próximo fator que nós vamos nos focar agora é a remessa, o fluxo da remessa ao exterior, é isso? Não, remessa de imigrantes para os países de origem. Sim, a países de origem, exatamente. Então, isso... Tá definido nesse gráfico aqui que a gente vai ver agora. Perfect. And see, I must confess that the forecasts that my colleagues at the World Bank made last year ended up worse than what happened de facto. But the issue of remittance lower than what would be other the case, it was a fact. Because migrants typically work in contact intensive sectors, and hotels, transportation, and so on, and their jobs were hard hit by the pandemic. But at the end of the day, the transfers of money from the government to the inhabitants ended up having some spillover, and that's why the remittances have not fallen that much as expected. And keep in mind that some countries are highly dependent on remittances, Guyana, Haiti, and so on, El Salvador. Ok. Então, eu confesso que eu e meus colegas do banco, né, do Banco Central, tivemos Banco Mundial, nós superestimamos o impacto negativo que esse retorno dos migrantes, né, pudesse causar. Nós pensamos que já que eles trabalham em áreas que foram muito atingidas, que foram duramente atingidas, né, pelas consequências da pandemia, que são os setores de alto contato pessoal, né, em que eles trabalham na hotelaria, em restaurantes, em entregas. Então, na verdade, a gente superestimou esse campo negativo. Mas, por outro lado, os pacotes fiscais, né, os pacotes de incentivo fiscal, tiveram uma repercussão mais positiva nesse setor. Então, países que... diante do lockdown, eles sofreram um grande impacto, talvez o setor que mais tenha, né, deixado impacto, e também teve menor impacto do que nós imaginamos, não é isso? Eles se mantiveram até um certo tempo resilientes. Perfeito. See, the difference
of impact across sectors. Compare what happened in the global financial crisis, which is in blue, with what happened in the COVID-19 high contact sectors. As you can see, in the COVID-19, the impact was particularly dark, deep on, in the case of the high contact sectors. So this crisis has a very differentiated sectoral component. Então, aqui a gente tem dois tipos de curvas para comparar dentro de setores, impactos dentro de setores diferentes. Comparando a crise gerada pela COVID-19 e a crise financeira internacional de 2007-2008. Né? Nós vemos que eles foram afetados de maneira diferentes. Por exemplo, o setor mais sofrido, né, que sofreu mais as consequências dentro da COVID-19, que é uma curva intensa e definida, negativa, né, foram os setores de alto contato, que tem contato com muitas pessoas, o que não ocorreu durante a crise financeira de 2007-2008. Right. The extent of the recovery will depend on the persistence of the economic damage, or as it has become a jargon, the scarring in the medium term. And this will vary across countries depending on the future path of the pandemic. Will also depend on the share of high contact sectors. And it also depends on the ability of businesses and workers to adapt and the effectiveness of policy response. Então, as cicatrizes, né, essa recuperação dessas cicatrizes vai depender de uma série de fatores, né, que no médio prazo, que vai ser associada com o que acontece dentro desses setores. Essa cicatrização, né, ou essa cicatriz vai depender bastante, vai variar bastante ao longo, dentro de cada, do caminho que cada país tomar, né, para recuperação da crise da pandemia. Principalmente com relação dentro dos setores de alto contato. Então, vai depender do tipo de políticas também, das respostas, da eficácia das políticas tomadas, assim como a habilidade dos negócios e dos trabalhadores também de se adaptarem ao novo cenário. E dentro do setores de alto contato. Os setores de alto contato. Exato. Intensivos em contato, né? Sim. Então, são três fatores, né, que o senhor cita como, como os principais para esse cenário pós-pandêmico e essa recuperação, dependendo desses três fatores: a habilidade dos negócios e dos trabalhadores de se adaptar, a eficácia, né, das respostas e suas políticas, né, das respostas políticas, e desse setor específico que foi o mais, que tem sido o mais atingido pela crise. Right. So the pandemic has spurred increased digitalization and innovation in production and delivery processes. And the resource reallocation needed to adapt to a new normal may be larger than in past recessions, affecting productivity growth going forward. Besides that, another risk is the pandemic-driven rise in market power of dominant firms, which are becoming increasingly entrenched as competitors collapse.
Ok, então a pandemia, na verdade, ela incentivou, encorajou o setor tecnológico e desenvolvimento de novas tecnologias, né? E, desculpa. Yeah. Eu fiz anotações Dizer, a prévias. digitalização e Isso, da digitalização, além de novas tecnologias de desenvolvimento, da digitalização também, né? o poder de mercado de empresas cresceu muito, das dominantes tecnológicas. Certo. Poder de mercado. Eu fiz anotações prévias, mas às vezes sai um pouquinho da ordem e aí eu me confundo um pouco. Eu estou tentando encurtar também. Não, não, sim, não tem problema. Ok. Processos de delivery, inovação também, digitalização e inovação na produção. É isso que o senhor disse, né? Assim como o crescimento, né, de desenvolvimentos tecnológicos dentro disso. Right, and the impact on workers has been very much uneven. Has been tough on youth and low-skilled workers, and particularly in the case of emerging markets and developing economies, on women. And why is that? Because many of these workers face earning losses and difficult search for job opportunities. Even after the pandemic recedes, structural changes to the economy in the wake of the shock may mean that job options in some sectors and occupations currently shrink and others grow. Ok. Então, na verdade, a pandemia tem um grande impacto nos trabalhadores, teve e vai continuar tendo um grande impacto nos trabalhadores de maneira desigual, sendo que os números mais significativos desse impacto negativo são nos trabalhadores jovens, né, na juventude, e nos trabalhadores também de pouco. De baixo. Desculpa? De baixa qualificação. De baixa qualificação, né? Baixa qualificação, os mais jovens e nos países também de economias emergentes, as mulheres, né? Nas economias em desenvolvimento, que também sofreram mais com esses números, né? Apresentadas por esses gráficos. Na verdade, mesmo num cenário pós-pandêmico, esses grupos também vão continuar sofrendo as consequências disso. Isso pode persistir num cenário pós-pandêmico, né? A estrutura do trabalho e dos empregos vai ter que ser reformulada, porque ela vai sofrer naturalmente uma mudança. Então, nos países em desenvolvimento, esses números talvez persistam no cenário pós-pandêmico. Close to 90 million individuals are expected to enter extreme poverty over 2020 and 2021, reversing the trends of the past two decades. Given the shock, extreme poverty is projected to increase from 12% to 14.6%, while moderate poverty is projected to rise from 11% to 14%. Only a strong recovery will allow those rates to decline significantly. Bom, perto de 90 milhões de indivíduos pelo mundo podem entrar, ou são esperados, né? Existe uma expectativa de que 90 milhões de pessoas entrem na pobreza extrema entre 2020 e 2021. Isso, na verdade,
reverte uma tendência que vinha acontecendo nas últimas duas décadas, né, em que essa população, esse número de pessoas que entrava na pobreza extrema diminuía, né. Na pobreza extrema existe uma projeção de crescimento de 12,1%, né, no mundo, para 14,6%. Na pobreza moderada, isso também está projetado, um crescimento também está projetado de 11,7% para 14%. André, em vez de crescimento, é a proporção da população mundial. Proporção, certo. Então, a proporção da população mundial será terá um crescimento de 11,7% para 14,6%. Dentro da pobreza moderada, é isso? Então, apenas uma recuperação, uma forte recuperação, pode permitir que que esses números declinem. Ok. Another consequence of the pandemic, another effect, is the increase in automation accompanying digitalization. And guess what? Some jobs will be more vulnerable to automation, and as you can see here, for instance, financial, real estate, and others will be less affected, whereas issues on the other sectors will be really impacted by the automation. Ok, uma outra tendência que está vindo, que está saindo, né, sendo se transformando após a pandemia, são as implicações que teremos na automação, as tendências de automação, né? O impacto nesse respeito da automação vai ser por setores, como mostrado nesse gráfico, né? Vai variar bastante de setor para setor, alguns setores mais vulneráveis à automação e outros setores são menos vulneráveis à automação. Então, esse gráfico mostra exatamente quais setores vão ser mais ou menos impactados por essa nova tendência. Perfeito. Another consequence of the pandemic will be an increase in the government debt, in public debt, to different degrees, but that's overall. The COVID, the pandemic, was a natural catastrophe, and in natural catastrophes, the public sector is the major insurer, is the one responsible for providing insurance. And that's why we have seen to different degrees the increase in the government debt accompanying those fiscal policies that we have already approached. Então, existe uma previsão de que os governos em geral vão sofrer um grande débitos, né? Aumento da dívida pública, porque, na verdade, como a pandemia foi e é uma catástrofe natural, dentro desse quadro, são os governos que servem como um seguro para o bem-estar da população, para a manutenção e sobrevivência da população. Então, dentro disso, é esperado que essa dívida pública cresça. And now my last slide, the overall points. Okay, those are the scars. The COVID-19 pandemic will leave a legacy in terms of a higher public and private sector debt. Second, the COVID-19 pandemic will also increase inequality, as we saw, and structural unemployment, because you'll have to have, requalification
of substantial the part of the labor force that will be displaced by the increased level of digitalization. André. Bom, então, as minhas previsões finais, ou minha recapitulação, dentro desse slide, que mostra o novo normal, né? Após o coronavírus, o novo normal que virá. A COVID-19, a pandemia da COVID-19 vai deixar um débito, né? Uma dívida pública e privada. A pandemia vai crescer, vai fazer crescer a diferença estrutural, vai fazer crescer a diferença de desemprego, vai fazer crescer o desemprego estrutural, porque a tecnologia, as novas tecnologias e a automação vão retirar esses trabalhadores, né, que vão precisar de uma requalificação para poder se recolocar no mercado de trabalho. Right. Eles vão ficar dependentes dessa requalificação. Yes. Well, at the same time, the COVID-19 is spurring technological change, and clearly that will be a partial reversal of globalization. Então, a COVID-19 também criou esse incentivo, né, tecnológico, dessa mudança tecnológica, e também vai incentivar e vai estimular uma globalização, uma reversão parcial da globalização. That's right, because countries now will look at the global value chains, trying to make sure that in some cases, at least, there is less dependency on abroad. We don't know exactly how far this will go, but definitely this will happen in the case of medicaments and medical equipment, for instance. How far that reversal will go, we don't know, but definitely it will be a strong trend in the following years. Okay. Essa tendência ainda a gente não sabe qual é o impacto e o alcance dela. Mas é que os países vão se reorganizar e reanalisar quais as suas prioridades dentro do que vai ser globalizado e o que vai ser mantido dentro do nível nacional. Por exemplo, possivelmente isso já tem também acontecido com relação a medicamentos e a questões do próprio tratamento e do combate à pandemia. Então, isso ainda é algo que está sendo analisado e ninguém sabe com certeza até que ponto essa reversão da globalização vai acontecer. Isso é uma coisa a ser ainda explorada. And finally, a silver lining. There is now a higher perception of the need of cooperative solutions to global issues. That was clear in the case of the pandemic. The pandemic will not end before the whole world is vaccinated. So even if we have watched national responses and vaccine nationalism and so on, to a large extent, it became clear that we have to have some sort of a global monitoring and this has to be taken as a global issue because this is not going to be the last pandemic. And the same perception applies and has increased in the cases of climate change, cybersecurity, and demographic change. Então, agora sim, ponto positivo, né, disso tudo, da pandemia e das suas consequências, é que existe uma percepção aumentada da necessidade de cooperação, de soluções cooperativas dentro do globais, né? Questões como a pandemia e outras questões que virão posteriores vão ser influenciadas por essa postura de cooperação global.
também vai haver, vai, é preciso saber que a pandemia não acaba enquanto todos os países estiverem totalmente com a vacina aplicada, né? Todo mundo estiver vacinado. Enquanto todos os países não estiverem vacinados, a pandemia não vai acabar. E para isso é preciso que haja um monitoramento global. Dessa forma, pode-se garantir de que a pandemia vai se acabar de fato. Dentro dessa, ainda dessa, é preciso saber também que essa não é, né, não é a primeira e não será a última pandemia. Outras virão. E isso reforça a necessidade das políticas globais e dessa cooperação global para o crescimento, o que, bem ou mal, acaba sendo um ponto positivo de toda essa experiência. Outras questões que também vão suscitar esse tipo de cooperação, né, global, são, por exemplo, a mudança climática, a segurança cibernética e as mudanças demográficas. And to finalize, a small advertisement of my most recent book that came out in January, and it has a chapter on the subjects that we addressed today, and also making you an invitation to visit my website, my personal website, which is there, cmacrodev.com, and to subscribe to be notified, because I put my writings and presentations and everything on that site. So you are welcome to visit and subscribe. Thank you. Então, para finalizar, eu gostaria de fazer uma pequena propaganda aqui do meu livro, que foi publicado, que saiu agora em janeiro, isso? E convidá-los todos também a entrar e conhecer o meu site, onde tem vários artigos, muitos textos, uma variedade de trabalhos meus. E para que você se mantenha informado das coisas novas, é importante que você se subscreva nesse site. E muito obrigada. Thank you, Professor Ottaviano. It was a great, very interesting presentation. And we have the opportunity to see your interesting reflections. And I have one question to you. Do you think that global chains will be affected? Do you think that this could generate opportunities to countries, development countries, with these changes? Do you think that this could occur and at the end of this period? Você gostaria que eu traduzisse para o português? É bom. Ele gostaria de agradecer ao professor Canuto e ainda fazer uma pergunta. Se ele acha, se o professor acredita que as mudanças podem ser vistas dentro desse novo período. Desculpa, as mudanças em que eu não pude ouvir bem. Nas cadeias de valor. Ah, das cadeias de valor. Ok. Se essas mudanças... Podem gerar oportunidades. Podem gerar oportunidades. Sim. E se isso pode ser visto já agora num curto prazo? It will be costly, because the existing configuration of global value chains are there not by chance. They are as such because they minimize the costs. They give the best outcome in terms of resources and costs. So creating parallel global value chains will inevitably imply costs. The argument to do that is something like, well, you lose on costs, but you gain on security
you gain on safety and against shocks. Yes, okay, you have to recognize that. But I don't see the policies, the trade policies that would lead to a partial reversal of globalization as opportunities, because they will be costly. They will, and see, as I approach in the book, trade globalization has been good. It was good for poor and developing countries. It was the way by which poverty declined globally. Trade was good for poor countries. So the more you depart from it, the worse it will be for poor countries. Uhum. Ok. Então, na verdade, as pessoas acreditam que, na verdade, isso vai sair muito caro, né, para o mundo, as cadeias globais, né, de valor global. Na verdade, elas têm um papel bem definido de diminuir os custos, né, e gerar uma produção interna, uma melhor produção possível. Então, criar isso vai implicar em custos muito grandes. Existe o argumento de que existe um ganho em segurança, existe isso existe de fato, mas a que preço, né? Na verdade, essas políticas, elas não, eu não as vejo como oportunidades, né? Como eu disse no meu livro, como está lá no meu livro, o mercado da globalização, o mercado global, ele tem sim sido muito bom, ele foi bom, muito bom para os países mais pobres, para os países em desenvolvimento, né? E quanto mais se nos distanciarmos disso, mais os países pobres sofrerão. Então, se isso acontecer, de fato, vai ser um preço muito caro para esses países, que esses países vão pagar. Good, Edgar. I was discussing with Tamauri, and we are discussing about one team that you can talk just about one team. Do you think that this recent commodities super cycle could help Latin America? Eu estava aqui discutindo com o Amaury uma coisa bem específica, pontual, que nós gostaríamos de saber se o senhor acha que essa super cycle commodity, você pode me elucidar aqui? Um ciclo de desenvolvimento de produtos commodities, produtos agrícolas. Okay. Se esse ciclo de desenvolvimento dessas commodities podem ajudar a América Latina. Right. See, Amaury and Edgar, I don't believe we'll have a new super cycle of commodity price. We have had a recovery of the price since the pandemic. It's likely that they will remain where they are for some time. But we don't have a China intensive in commodity type of growth. And we also have, as of today, a higher capacity of supply. So I don't expect a repeat of the super commodity price. Uh-huh. Na verdade, eu não acredito que vai haver um novo, né, super ciclo um preço desse super ciclo das commodities, assim como houve intensamente na China. É isso? Embora... Agora, a China, quando cresce, não é mais intensiva em commodities, como foi no momento do super ciclo. Okay. Amaury. Obrigado, Taviano.
Só cumprimentá-lo, faz muito tempo que a gente não se via. Pois é. Eu sou um subscritor no seu... então, eu tenho acompanhado as tuas lives, os teus trabalhos, e é muito bom te ouvir, sempre muito bom te ouvir. Muito bom, obrigado. Vamos ver. É que essa história dos superciclos de commodities aqui, o Estadão aqui em São Paulo fez uma matéria, né? Fez um editorial, vamos dizer assim, esperançoso em relação a esse superciclo a partir do texto do FMI, que ele defende essa história. Sabe? Por isso que a gente fez o questionamento com a Edgar. Perfeito. Okay, so it's been a pleasure talking to you, see you again. We haven't seen each other in a long time. I've been following your work everywhere, everything you publish and you do online. And we were just discussing briefly because about the super cycles, because we've just read an article, an editorial on the national newspaper Estadão, and they have this editorial kind of hopeful about this super cycle. So we were just wondering what your opinion on the issue was. It's not a smaller cycle. The oil price will not go back to 100 plus $120. É só um ciclo, na verdade, pequeno. Ele nunca vai chegar ao que era de 100 ou $120. Como antigamente. We're good, Edgar. Yes, thank you. Thank you, Otaviano. You made it for us a very interesting presentation. We have the opportunity to see you and to hear your interesting observations. I'm a fan of your articles and of your blog. I subscribe your blog too, because it was a very great opportunity to receive new ideas, to see new discussions. And for us, it's very important in these moments to have this contact with these ideas and the discussions. And I have it only to be so grateful the pleasure to express my pleasure of your presentation and your contribution to us. Muito obrigada, Mr. Canuto, por estar aqui conosco e apresentar tantos detalhes e da sua visão sobre todos esses assuntos que tem apenas trazido, né, enriquecido as nossas discussões. Eu sou um grande fã e sigo o seu blog, sigo o seu trabalho, adoro os seus textos, seus artigos, e também sou uma assinante e sempre gosto de acompanhar a variedade dos assuntos que o senhor trata. E então gostaria de agradecer imensamente pela sua presença aqui conosco. I'm the one to thank you. Good to see you all, and hopefully next time there, taking the draft beer in that fantastic come to Ribeirão Preto or to Brazil, please advise us to drink some beer. Rita Mauri. Obrigada, Fabiano, gostaria. Não. Desculpa, né? Eu gostaria de agradecer também e dizer que da próxima vez eu gostaria de estar presente em pessoa, né? Podendo tomar um pouquinho desse chope maravilhoso de vocês. Isso era só para dizer para o Otaviano que nós temos uma cervejaria nova aqui em Ribeirão Preto, com uma relação custo-benefício excelente, além do que ela fica bem perto da USP. So they have a new draft beer place,
Yes, in the very close to the University of São Paulo, and with great value for the draft beer. Good. Yes. Thank you, Otaviano. It was very good for us. And now we will present some the main points of your project. We are developing a project with the University of Lyon to discuss the impacts in management and in economics and in the cultural life. And we will spend some time in presenting the main lines of your investigation next to your presentation. But if you want to follow, you can let the presentation now. Então, senhor Otaviano, nós vamos agora apresentar os nossos projetos de pesquisa, as nossas linhas de pesquisa, na verdade, uma ideia geral, a ideia principal de cada uma delas, e o senhor pode ficar à vontade, se o senhor tiver que sair, e nós vamos agora nos focar nisso. Thank you again, Otaviano. It was Obrigada. Very good. Foi excelente. I have some minutes here, it's still in my agenda, so I can. Okay. Now we will present our main lines of investigation. Professor Lisbeth and Chris will present the impacts on cultural life. Can you present, please? Yes. A professora Lisbeth vai apresentar como a linha de sua pesquisa os impactos culturais das artes visuais no mundo do Brasil em tempos pandêmicos. So, I'm going to present to do this presentation, to make my presentation in Portuguese, and I will count on Andrea's translation, okay? But all these slides are in both languages, Portuguese and English. So we won't have any difficulty to understand what is being said. Okay. Ela gostaria de apresentar, ela vai apresentar o trabalho dela em português e pediu para que eu ajudasse com a tradução para o inglês. Bem, no projeto COVID-19 e seus impactos na sociedade, que estamos desenvolvendo com a FEA de Ribeirão Preto, juntamente o PROLAN e a Universidade de Lyon, o nosso trabalho, né, estou trabalhando com a Cristiellen Ribeiro Marques, que é minha orientanda nesse programa de pós-graduação PROLAN, o nosso trabalho vai colocar o foco no sistema das artes visuais no Brasil em tempos pandêmicos, com um olhar específico sobre o circuito do Rio de Janeiro e de São Paulo. Okay, so the project, COVID-19 and its impacts on the visual art system, yes, in Brazil, has been developed together with the FEA University, University of Lyon, and there is another one that I couldn't hear properly, which is PROLAM, that is the post-graduation in Latin American studies. Okay, so the PROLAM as well. So this is the basis, the connections that we have been developing. This is the post-graduation research focused on the visual art system in Brazil, yes, and together with Cristiellen Ribeiro Marques, who is the orientator of Mrs. Lisbeth Rebolo Gonçalves. Okay, we can forward, please. No nosso trabalho, na observação dos impactos da pandemia, o que nos interessa de perto é a observação
dos movimentos do sistema das artes, né? Então, verificar como se movimentam sujeitos, objetos, né, no sistema dinâmico da produção, da criação, da distribuição, da circulação e do consumo e da recepção da experiência cultural. Okay, so in our work on the observation of the impact of the pandemics, what really matters here is the observation of the movement of the system in the arts, yes? So how does this movement happen between the consumption, the reception experience, distribution, circulation, articulation, production, creation, and projection? How does this movement take place? Please change the slide, Cristiane. Yes. A complexidade, né, é grande nessa abordagem, é um desafio que nós temos, né, porque a previsão é de um trabalho interdisciplinar que envolve a sociologia da arte, a economia da arte, especialmente a questão do mercado de arte, a história e a crítica de arte. E nós estamos tanto preocupadas em trabalhar a dimensão do valor simbólico como do valor econômico, e tanto na dimensão física como digital, na dimensão da cultura e da indústria, e da criação, né, e do consumo. So, it's a very complex approach that we are envisioning here, because it's interdisciplinary, yes, and it analyzes in many dimensions. Yes, it's not just one point of view to analyze, but the approach involves encompasses many different points of view. For example, the sociology of art, we want also to see how the same things happen with the art economy, also the mercadology and the art history and art criticism. So it's a very complex challenge for us nowadays. We also want to find out how the market has changed, but not only that, we want to analyze also the symbolic value of art in this new system, in this new dynamics of the pandemics, as well as the economic value, not only one, but also the other one as a double way. We want to analyze the physical and the virtual market and consequences, the cultural and the industry, and the creator and the consumer of the art. So we want to have a complex approach in which the interdisciplinary issues analysis will help us understand better and deeper. Com relação às etapas de desenvolvimento do estudo, nós planejamos três momentos principais: um que é exploratório, outro de aprofundamento e, finalmente, um que procura fazer uma análise, estabelecer uma análise final e tirar algumas conclusões. Então, na fase exploratória, em que estávamos trabalhando até bem recentemente, né, o foco foi sobre o contexto, né, imediatamente anterior à pandemia, o cenário, de um modo a termos uma referência comparativa para o que adveio com a pandemia, né? Então, nós estamos mapeando os agentes, as instituições, os projetos, né, e tanto nos momentos iniciais como ao longo da pandemia. Por exemplo, estamos acompanhando de perto
as atividades do ICOM, que é o Conselho Internacional dos Museus. Estamos acompanhando a AICA, que é a Associação Internacional de Críticos de Arte, que são entidades, associações especializadas que, desde o começo da pandemia, abriram esse debate, abriram essa discussão, criaram espaços em seus sites para manter vivo o diálogo a respeito do que estava advindo, do que estava acontecendo no cenário de ação da cultura. E também realizar um levantamento bibliográfico, tanto em nível do que está surgindo online, como em publicações impressas. E na etapa de aprofundamento, nós estamos tentando aprofundar uma reflexão sobre as inovações, né, as percepções dessas inovações. Estamos selecionando casos para um aprofundamento de estudo e mapeando também a percepção nas redes sociais, observando, inclusive, o papel, né, o trabalho que resulta dos influenciadores. Na etapa conclusiva, nós pretendemos... tirar, então, alguma reflexão final sobre os impactos a curto e longo prazo das tendências que surgiram e dos efeitos que vão ficar, né? Pensar um pouco que perspectivas se abrem e sobre as quais nós precisamos refletir. Okay, vamos ver se eu consigo lembrar tudo isso, mas vamos lá. As for the stages of the development of the study we've been carrying out, we have divided into three main structural skeleton. The first one would be the exploratory. Yes, we have been we went through the previous scenery of the pandemics right before it started, and we started our analysis from there. Yes, the scenario analysis from there right before the pandemics. Yes, and since then we have been mapping the agents, the institutions, the projects from the initial moments throughout the pandemic. So it's been now a long time, yes? We have been working with ICON and ICA, is it correct? Yes, correct. ICON and ICA, who from the very beginning have opened space, have created room for this kind of discussions, observations and analysis. So we have been closely working with them because they have been raising the issue from the very beginning in this raising awareness. And we have also been analyzing a bibliographic survey on different titles that have been published online or in a physical way. Yes, the second moment, the second part of the skeleton of the structural approach would be the deepening. Yes, so we have been monitoring of the adopted initiatives and innovations, perceptions, and the reception of the entire process. We have been selecting cases for further study and mapping perception also on the social networks, and even analyzing the performance and the influence of the people online, such as the very popular nowadays influencers. Yes, and approaching the conclusions, and we want to draw an analysis, a deep analysis, not only on the short term, but also on the long-term impacts.
Yes, we are going to try to measure and to feel what's going to happen related to trends. Yes, which trends are going to crop up from the entire analysis and this new paths, and also the emergencies in the field and the new perspectives that it will be left as a result, as a consequence of our perception of the entire process of the pandemics. Algumas questões, algumas perguntas permeiam o nosso estudo, a nossa pesquisa desde o início, né? Uma delas é a situação contingente de crise, já presente nos diferentes campos da vida, tanto global como localmente. O agravamento das desigualdades e assimetrias socioeconômicas, fortemente refletidas no campo das artes e da cultura em geral. A integração do digital e do virtual como mais uma ferramenta, mais uma tecnologia, mais um ambiente possível entre distintas práticas já existentes. As restrições, a evolução e os aprendizados no espectro da digitalização e da criação de experiências online. E as ações de emergência em conversão em novas plataformas de atuação. So, a few questions, a few issues that have permeated our study in general. We want to go to focus on the situation of contingency that we have been living, that led to a crisis that have been already present in different fields of life, of course, not only globally, but also locally. The worsening of socioeconomic inequalities and asymmetries strongly reflected in the field of art and general culture as well. We want to analyze the integration of digital and virtual as another technology, and also the possible environment among different practices that have already been pre-existent practices. Yes. Another issue is the restrictions, the evolution, and the learning in the spectrum of digitalization. And the creation of online experiences so broadly felt nowadays. And also, could be the emergency actions and conversion into the new operating platforms generated lately by the pandemic scenario. E agora, para terminar essa nossa breve apresentação, vamos trazer uma reflexão sobre a cultura, uma reflexão que aparece na exposição Coronaceno, aberta recentemente no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. Então, vale a pena levar esse pensamento, né, como um estímulo para o trabalho que vem aí pela frente. Então, a cultura nunca morre, se transforma. Persiste porque insistimos. Seja por paixão ou teimosia, cismamos em fazer arte e cultura, porque juntas nos deixarão mais fortes, sempre. Então, muito obrigada, era isso que queríamos apresentar. And here I'd like to raise the issue, the reflection from this quote that was taken from the Museu do Amanhã in Rio, yes, and I'd like to suggest this analysis because I believe in it.
So I would say that culture never dies, it changes, it persists, because we insist, whether out of passion or stubbornness, we are eager to make art and culture, because together they made us, they make us, and they will make us stronger ever. So I leave you with this thought and this reflection. This is what I would like to present. Thank you very much. Obrigada, Andrea, pela excelente tradução. Obrigada, Lisbeth. Anybody else? Será que o Edgar... I will present the our main ideas. Ok, vou apresentar as nossas ideias principais. And the professors must complement if they want, because we will work together in these ideas, economic management impacts of pandemic crisis. Ok, nós gostaríamos de complementar aqui o trabalho que a gente trabalha conjuntamente, né, de economia e administração, no impactos na crise da pandemia, ou na crise pandêmica. As you can see, there are many relations and dynamics between pandemic crisis, economy and management. We will analyze, you may conduct sectorial analysis, analysis of inequalities, public policies, and impacts of our management, because we have a lot of impacts. And with the help with the Lyon, the team of Lyon, social media analysis. And with these different lines of investigation, we will try to combine quantitative techniques with traditional quantitative techniques with another new techniques like sentiment analysis. Like what, sir? Sentiment analysis, análise de sentimentos. Ah, ok. All right. So, desculpa. Então, nós gostaríamos aqui de deixar a conexão, as relações entre as dinâmicas claras, né, da crise pandêmica, da economia e da administração, fazendo uma análise complexa de vários fatores, como, por exemplo, a análise do impacto, não é? Em setores distintos, né? Também vamos nos aprofundar em analisar as diferenças, as inequalidades, né? Assim como políticas públicas e seus muitos impactos, né? Que são inúmeros. Não é? Também vamos fazer uma incursão nas vacinas e suas percepções, nas recuperações divergentes, nos impactos dos consumidores e sobre os consumidores e a administração, né? E também junto com a Universidade de Lyon, né? Fazer uma análise da mídia social. Mas a gente gostaria de usar vários tipos de métodos combinados. Nós não vamos fazer uma análise somente com as técnicas já pré-existentes de análise quantitativa e qualitativa, ou análise quantitativa, né? Nós vamos implementar, né, uma mudança e também vamos abordar juntamente com uma outra técnica que é a análise de sentimento, é isso? Yes. Uma nova abordagem. Yes. And we can
we can see that it's a problem with many interdisciplinary approach with multiple dimensions, and we will analyze consumer behavior and its impact, the pandemic impacts in consumer behavior, because there are many impacts that may be described in the literature that talks about the changes in consumer behavior. There are some discussion related to panic buying, new habits, even a new generation. We will try to, in a first moment, investigate these changes in value related to consumer behavior. Ok. Então, existe uma complexidade grande nessa abordagem, por ela ser interdisciplinária, né? Então, ela vai envolver várias disciplinas nessa abordagem e uma análise em dimensões múltiplas. Por exemplo, o comportamento de consumidor, né? Nós gostaríamos de ir a fundo nele, principalmente dentro dos novas questões que são levantadas diante da pandemia e do impacto que ela tem no comportamento. Por exemplo, existem novos fatores sendo analisados também, como a compra gerada pelo pânico. Quando você tem esse tipo de sentimento do pânico, que tipo de gatilhos isso tem e que influencia no seu comportamento de consumidor. Os novos hábitos gerados a partir desse novo cenário, a nova geração também, né? Como é que isso influencia o comportamento do consumidor. Então, nós vamos investigar isso dentro de novos fatores combinados. Yes, we will try to analyze the physical elements and the virtual elements, try to compare them. Professor Canuto was very interested in the presentation because he shows that the sectors have different impacts. Many of these, some sectors suffer more than others. We will try to analyze and compare the sectors in Brazil and in France, the economic sectors. Ok. Então, a gente vai fazer uma comparação, né, entre o consumo físico e o consumo virtual. Nós não vamos só mostrar o que é um e o que é outro, mas nós vamos compará-los, né? O professor Canuto, ele mostrou muito com muita propriedade como esses os setores são influenciados e são de uma maneira distinta, né? Como vários setores sofrem de maneira distinta. E também a gente gostaria de mostrar isso, né, setorizar isso, essa análise, e mostrar num nível setorial, mas também num nível global, né, como isso ocorre no globo. Então, nós vamos continuar essa comparação nesse nível. And finally, we will investigate the effects of public policy and the recovery. We will try to identify the main public policies adopted by Brazil and France and the results that emerged from these public policies.
Então, também nós vamos analisar as políticas públicas que foram, que têm sido geradas, né, as providências que têm sido tomadas dentro de novas políticas públicas, e compará-las, né, não só no Brasil, mas também na França, e também e analisar de que maneira o impacto que elas têm na recuperação de ambas essas economias. So, there are some stages that you can follow. One first exploratory, when we will analyze scenarios, previous contests, we will use bibliographic surveys, we will try to develop scales, and we will conduct some focus groups with consumers and construct research world maps. Ok, então dentro da análise exploratória, nós vamos analisar os cenários, né? Você analisa os cenários e também a gente vai desenvolver alguns tópicos que também implicam em algumas, por exemplo, o desenvolvimento de conduzir grupos de pesquisa, né? De consumo, desenvolver medidas para essa análise, e tem um primeiro item que eu não me lembro. Então, o que o senhor disse? Na verdade, a gente está fazendo a primeira questão de uma construção dos cenários. Vamos trabalhar uma pesquisa bibliográfica, fazer desenvolvimento de escalas. Pesquisa bibliográfica. Isso, e fazer alguns grupos focados para construir linhas de pesquisa que conduzam ao desenvolvimento desses vários aspectos. Seria pesquisa bibliográfica. Yes, deepening. We will monitor initiatives, perceptions that will be posted in the social media. We will develop some case studies, and we will conduct some surveys studies. And then this will need a lot of help of the research team of Lyon, map the perception on social networks. Dentro do aprofundamento, nós vamos monitorar, né, as iniciativas adotadas, né, quais são as inovações, as percepções, e dentro da mídia social também, e a recepção disso, né? Vamos fazer o estudo de casos, desenvolver estudos de casos, né? Pesquisas, vamos estudar as pesquisas, e com grande ajuda da Universidade de Lyon e dos números de Lyon, nós vamos mapear a percepção nas mídias sociais. Yes, and we will try to at the end have some conclusions. The short and long-term impacts, the trends, the emergencies, and the perspectives of this COVID period. Então, dentro das conclusões que tiraremos, que analisaremos, nós vamos analisar os impactos no longo prazo e no curto e no longo prazo, as tendências, as emergências e as novas perspectivas dentro desse quadro da COVID. Some questions that permeated the study. We will first moment contingent situation, crisis in different fields, globally and locally, the asymmetries between policies and countries, and its impacts over consumers and management. The integration of social media as another way to evaluate different practices and perceptions. In this sense, we will combine social media with the traditional analysis, like surveys, to try to identify
different perceptions, and then sector analysis and trends, and the emerging actions, and the new operating platforms that emerged after this period. Okay. Então, nós vamos analisar a situação de contingência e crise, que também já estão presentes, né, em vários campos da vida, tanto localmente quanto globalmente. É, vamos analisar as assimetrias, né, vamos ver o questionamento, né, das assimetrias entre as políticas e os países, né, e os impactos que naturalmente tem sobre os consumidores, né, e a administração. É, nós vamos também integrar a mídia social como uma outra maneira de avaliar as práticas e as percepções. Nós vamos unir isso às análises já tradicionais, mas nós vamos criar esse novo componente de análise que vem através da mídia social, né? Dessa forma, também analisar os setores e as tendências, né? E as ações de emergências que vão e conversão dentro de novas plataformas, né, operacionais que foram criadas, que apareceram agora nesse período, recentemente. É, the research team, né? We have professors from OMSP and professors from the OMSP. I want to present the names and open to my colleagues from USP and from Lyon to complement this small presentation. Ok, então o nosso time de pesquisa está aqui explícito aqui como os professores da Universidade de São Paulo, né? Os nomes estão colocados aqui, e os professores da Universidade de Lyon. Então, a gente vai apresentar agora o nosso time. Please, someone want to complement something? Alguém gostaria de complementar algum comentário? If you want, I can say a few words, if also Jean-Fabrice is okay, of our research topics with Jean-Fabrice related to the project. Se você quiser, eu posso complementar alguns tópicos que já foram explicitados antes. Thank you. Well, I'm the mathematician of the group, so I bring the mathematics into this very interdisciplinary project. And I work with Jean-Fabrice at the Yale Lyon Business School. And recently, we focus our research interest on the analysis of data from social network like Twitter. We previously, in a previous research project, we previously explored the notion of influence in this social network and how to measure it. And we also analyzed millions of tweets of the first concerning the first lockdown in France. Okay, so meu nome é Romain. Eu sou matemático, então eu vou trazer a matemática para esse projeto interdisciplinar. A minha parte dele vai ser a matemática. No meu projeto anterior, eu vinha analisando, né, o meu foco de projetos recentes era a análise da mídia social, que produz a noção da influência nas pessoas desde que a gente tem desenvolvido desde o primeiro lockdown. And we want to continue this research aspect in this project with USP, with Brazil, and we want to analyze this COVID crisis through the lens of social networks, and in particular the Twitter network, because in fact it's the network most open to data mining. Which network, sir? The Twitter network is the network, Twitter network most open to data mining. Yes, Twitter. Okay.
Então, a gente vai continuar, na verdade, esse projeto agora em parceria com o Brasil, e as análises vão ser sempre da influência da mídia social, né, que vem tendo bastante mudança. E, principalmente, o nosso foco é analisar uma mídia social, que é o Twitter, que tem uma abertura grande e que tem uma grande abertura para vários públicos e vários assuntos que dão esse cenário mais amplo, né, para análise. O nosso foco é na mídia Twitter. Well, of course, we know that looking through the lens of a social network provides a particular vision, sometimes a distorted vision, sometimes a not representative vision, but given the importance of such network nowadays, it seems legitimate to conduct a study about it, and it's a part of the public opinion, and that's why we focus on the analysis of social networks. Devido à profundidade, né, e principalmente à amplidão que a vida, né, as mídias sociais, né, elas permitem, nós acreditamos que seja existem vários, ela seja passível, né, essa análise seja passível de ser distorcida, porque, na verdade, as mídias sociais, elas entregam, né, elas criam uma visão muito particular, mas, ao mesmo tempo que ela pode ser distorcida, ela corre esse risco de ser distorcida, de não ser totalmente representativa, né, de todos os públicos, a gente escolheu fazer essa análise principalmente devido à importância que as mídias sociais têm tido então, portanto, a gente acha que é legítimo trabalhar com esse público, com essa produção. So a part of this project for us is to compare what happens in social network in France and in Brazil on topics related to the pandemic. And to do that, I want to say that the analysis is threefold. First, we could provide statistics by using tools of data mining. And for that, we use the software R, just the letter R. It's a very common software for data mining. And with this first aspect, in fact, we focus on the meta informations on the tweet, like the language, like the number of retweets, like the importance of the user. Importance of, sorry? The user. The user, the one who writes the tweet. Okay, certo. Então, o nosso trabalho vai envolver uma comparação, né, das mídias sociais entre o Brasil e a França, desenvolvida dentro de tópicos, né? Por exemplo, nós vamos conseguir desenvolver estatísticas usando um software bem comum, conhecido como software R, é isso? Simplesmente a letra R. Então, primeiramente, aspectos que nós vamos analisar é, por exemplo, a língua usada nos Twitters, né, a linguagem, desculpa, o número de retweets, né, e o usuário de maneira geral. Well, that's the first aspect. I said that the analysis is threefold. The second aspect is to focus on the content of the text. The content of the text. For that, we can do, and Edgar said that, we can do a sentiment analysis. What is the dominant sentiment in that tweet? Or we can also analyze the co-occurrence of words. Which hashtag comes with which other hashtag? Hashtag comes with, okay.
Então, para o segundo ponto da nossa pesquisa dentro desse contexto é a análise do conteúdo textual, né? O que está dentro, qual é o conteúdo do texto do Twitter, né? Do tweet. Para isso, nós vamos usar a análise de sentimentos. Qual é o sentimento dominante dentro daquele Twitter? Daquele tweet, desculpe. Então, para isso, nós vamos analisar também, por exemplo, nós vamos fazer uma comparação de quais hashtags estão relacionadas a quais hashtags. And the last point, the third point, is to focus on the network point of view. In fact, network analysis and graph theory is my specialty as a mathematician. So we can see the Twitter as a network because Twitter is a network. Users are linked, and we can also say that some texts, some messages are linked by the retweet action. So we can focus on the network point of view, and for that, we can use all the tools from the mathematical graph theory. The mathematical graph theory, the theory of graphs. Okay, theory, okay. Então, nós vamos, como último ponto, nós vamos analisar sobre o ponto de vista das mídias sociais, de qualquer forma. Né? Nós vamos, por exemplo, dentro de um tweet, nós podemos analisá-lo do ponto de vista meramente matemático. Né? Dá para analisá-lo de uma forma matemática. Para isso, nós vamos focar nas mídias sociais usando uma ferramenta que é a teoria do Ruff, que seria, eu não sei o nome dessa teoria em português. Do you know the name of the theory in Portuguese or in France, the Ruff theory? Okay. I write it in the chat. In the chat, you can read it. Okay, in the chat. Okay, sorry. Or something like that. The graph theory, a teoria do gráfico, é isso? Teoria do gráfico, isso. Teoria do gráfico. Ok, então em português eles vão analisar os tweets baseados na análise da teoria do gráfico. Well, that's all for me. I hope I was clear, and thank you very much, Andrea, for the translation. Thank you, dear. So, isso é tudo. Eu gostaria de dentro do meu trabalho que eu estou fazendo. Eu gostaria de agradecer a você. Jean, would you like to complement something? This was a global and complete and comprehensive explanation. Yes, there is an analysis of the tweet using graph theory. After, we can go sometimes further by analyzing, for example, the different photos they use, the background image, the different techniques, the course of actions of influencers, all that kind of more qualitative analysis. Ok. Então, o Romain fez uma análise bastante, o Edgar também, uma análise bastante completa e profunda, né, que compreende todos os tópicos, mas ainda dá para ir um pouquinho mais fundo quando a gente pensa que dá para fazer uma análise mais qualitativa, por exemplo, analisando as diferentes fotos que são postadas, as imagens de fundo, qual influencer, né, que tem um poder de aspecto ali. Ou seja, além dessas análises matemáticas, a gente pode ainda complementar e aprofundar com as análises qualitativas. And after, as I'm in management science, I'm always looking at, for example, the business models of communities. Why are they doing that for to earn money or to what is sometimes the financial aspect that is behind some communities. Okay.
Então, a gente vai analisar modelos de negócios, né, para as comunidades, perguntando por que eles estão, o que que eles estão, na verdade, eu não entendi direito o que ele disse com relação aos negócios das comunidades. Eles vão analisar os modelos de negócios das comunidades dentro de... Das comunidades, na verdade, através dos tweets, ele consegue analisar como que as comunidades se articulam, como que isso que aparece nos relacionamentos. Ah, ok. Então, essa articulação entre as comunidades é baseado no modelo de negócios. And that's it. So that's a very motivating project, and we are very glad to be in touch with you, and hoping to see you in real one day. Então, na verdade, é isso. O projeto deles, eles estão bastante motivados. Eles acham um tema, né, um tópico muito estimulante. E eles esperam poder encontrar o Edgar pessoalmente assim que possível. Um dia desses, né? Me too. And I want to ask Amaury. Amaury wants to complement something. You can speak in Portuguese, and Andrea. Amaury speak French very well, but French is not be my language. The people. I cannot help. Mas o Otaviano também fala francês bem. Otaviano fala francês. Não, eu não tenho muita coisa mais para acrescentar. Na verdade, as apresentações foram bem completas. Meu sentimento é que o trabalho é não pequeno, certo? É um trabalho bastante grande. Eu acho que a gente tem um desafio grande pela frente, certo? Então, não vou acrescentar mais nenhum outro tópico, porque eu já acho que a gente tem... é bastante difícil dar conta de tudo que a gente tem pela frente, né? E eu espero que a gente se encontre, então, com o João Fabrício e com o Romain aqui, junto com o Otaviano, para tomar aquela cerveja lá no bar aqui, frente da USP, certo? Eu sempre atrapalhando a reunião, certo? Para traduzir, não tem problema, não. Ok. So, actually, I wouldn't like to add much to what has been said, because it's already a very ambitious project and a very deep project with loads to dig in. So I believe that there is enough material for everybody to dive into. So I would just like to say that he enjoyed the presentations very much. He thought they were very thorough and comprehensive. And he also would like to meet you in person whenever possible and to enjoy that famous draft beer that has been said before. I think that we completed our first webinar, the goal of our first webinar. I want to thanks for all the researchers. The next webinar, the next meeting, we will have one workshop with students, and we will have one small presentation, and we plan to have some discussion with the students. I hope to see all the people, if possible, on the next meeting that will be our workshop with the students. Então, por hoje é só, esse foi o nosso primeiro webinar, e ele está o segundo webinar vai ser baseado, vai ser juntamente com os alunos, e ele espera a presença de todas as pessoas que puderem ou que estiverem aqui também hoje, que se repita no segundo webinar. Thank you for all and goodbye. Obrigada a todos e até logo. Thank you. Pode cortar a transmissão? Have a good night. Goodbye.
So, goodbye. Tchau, tchau. O pessoal do audiovisual gravou na fé? É uma pergunta só. Edgar já foi. O pessoal do audiovisual está aí ainda? Oi, professor, tô sim. Eu tô cortando aqui no YouTube. Eu gravei, vai ficar postado no mesmo link, professor. Ah, tá ok. Muito obrigado, porque eu queria passar a parte.